Buenas, te aproxê, gatê. Já sabe, está começando mais uma edição do nosso Entre Paisanos. Compositor, músico, letrista, proprietário de um estúdio no sul do Rio Grande do Sul. Uma carreira consolidada com 3 CDs lançados e agora, depois de 10 anos sem lançar um novo trabalho, ele vem com tudo. Está preparando uma nova obra. Eu estou falando de Rui Carlos Ávila, um ervalense que estava morando fora daqui de Pelotas, há 1 ano e pouco está retornando e que tem um novo trabalho chamado Legado. A gente agradece muito, Rui, a tua presença aqui nesse nosso novo cenário. Eu que agradeço e feliz de retornar a Pelotas e, em primeira mão, estar aqui gravando o Entre Paisanos, está ao teu lado aqui, Casa Nova, né? E muito feliz, muito feliz. O programa agora com uma abrangência maior, em canal aberto. Isso é fantástico para a nossa cultura hoje tão, tão sacrificada, né? Eu acho que é uma porta importante que se abre com mais força ainda. Aberta ela já sempre esteve, né? Mas agora com mais força ainda. E que bom que tu estás com a gente aqui, paisano, de uma qualidade extrema. Conta só para quem não sabe ainda o teu contato com a música, quando é que começou? Meu contato com a música começou quando eu entrei para a escola agrícola, para o KVG aqui, né? Eu sempre tive contato com o campo, né, em Erval, mas o contato com a música, quando eu entrei para a escola agrícola, que eu enxerguei uma música que falava o que eu vivia, aquilo me deu muito orgulho, me deu uma alegria, porque até então a gente para fora, quando vinha para a cidade, tinha que, por exemplo, tirar a bombacha, né, porque era uma coisa exótica, né, para as pessoas na rua, né. E ali surgiu, dali do KVG, surgiu esse amor pela música gaúcha, né. E dali eu não quis parar mais, né? Segui cantando, gravando CDs, participando de festivais. E foram muitos festivais, né? Foram bastante festivais. Muitos troféus. É, os festivais é a nossa vitrine, né? E hoje, depois de 10 anos sem gravar nenhum trabalho, mas volta e meia sem participando de festivais, eu estou finalizando o CD Legado, né? Todas as letras é de Átila Duarte, um compositor, um poeta de Encruzilhada do Sul, um amigo de longa data. E aí vamos viabilizar esse CD, esse retorno com o Legado, né? E aí tu tens o teu primeiro CD, que foi com o Rio Grande na Essência, em 2005, sim, é isso? Isso. Ponteiro de Tropa, 2007. Gaúchos, em 2009. Isso. E Voz e Guitarra, em 2011, né? Sim. Por que essa parada de 10 anos? É, o 2005 foi pela, com o Rio Grande na Essência, o selo, né, Vertical de Caxias do Sul, foi um CD que foi lançado em todas as lojas, a distribuição foi até em algumas lojas de Santa Catarina, algumas lojas do Paraná, e aí veio o segundo CD para cumprir o contrato com eles, o Ponteiro de Tropa, depois veio o Projeto Gaúchos, né, junto com o Robledo Martins, pela gravadora, né, pelo selo Vertical de Caxias do Sul. E aí veio depois o projeto junto com o Arthur Bonilha, né, que infelizmente faleceu já faz alguns anos, o Voz e Guitarra. E aí dei uma pausa, essas coisas da vida a gente vai parando, eu comecei a cursar a faculdade de música, e aí fui focando mais nos estudos da música, né, e aí foi ficando e acabei dando essa pausa, quando a gente menos espera, se passa 10 anos. Né? Mas não uma pausa com a tua interpretação, não, com os teus shows... Não. Tu acompanhando também outro, né, outros artistas? Sempre segui compondo, né? Não, nunca parei, porque eu gosto de compor. Eu gosto de... Tem dias que eu acordo à vontade de agarrar um violão, fazer alguma composição. Às vezes tem uma letra de algum amigo que me enviou, eu vou lá, coloco uma melodia. Às vezes eu mesmo escrevo, nas pouquíssimas vezes também sai letra e música. Nunca parei, sempre produzi muito, graças a Deus. E essa volta no Legado é para trazer, botar para fora, né, como eu digo para os colegas, tirar da gaveta aquelas composições que a gente vai empilhando, né? E hoje com as mídias digitais é fantástico, né? Hoje o CD acabou se tornando uma coisa obsoleta, né? Parece mentira, mas as pessoas hoje é essas mídias digitais, Spotify, Deezer, né, o próprio YouTube, né? Isso alavanca muito a carreira, né? E o que tu vai abrir pra gente? Com que música? Tem uma
Eu tenho um projeto também, sem ser o legado, agora tem mais adiante um projeto de fazer um disco também, só eu tocando e cantando, né? Nossa, que legal! É, e aí eu vou fazer um tema que é de um amigo, poeta de Pinheiro Machado, que mora em Rio Grande, Gargione Ávila, que se chama Peões, Tropas e Potros. É a letra dele e melodia minha. Nossa! Tem que ter calma e paciência, força e certeza no braço, pra quem escolhe este ofício. Quase sempre o tempo é escasso. Quando se erra um pealo, o esforço não valeu de nada. Porque o mato logo esconde a res que escapou da armada. Só uma noite pelo meio pra descansar, peão e pingo, dois parceiros dos arreios. Sem uma folga num domingo, o tempo passa a galope, trocando os quartos de luas, e o campeiro dá seu sangue puro, coisas que não são suas, e o campeiro dá seu sangue por coisas que não são suas. De tanto empenho, nem sempre é reconhecido. Os lucros serão lembrados e o resto será esquecido. No final só há um destino para peões, tropas e potros, pois no campo é assim mesmo. Se morre um, nascem outros. Só uma noite pelo meio pra descansar, peão e pingo, dois parceiros dos arreios. Sem uma folga num domingo, o tempo passa a galope, trocando os quartos de lua. E o campeiro dá seu sangue por coisas que não são suas, e o campeiro dá seu sangue por coisas que não são suas. Só uma noite pelo meio pra descansar, peão e pingo, dois parceiros nos arreios. Sem uma folga num domingo, o tempo passa a galope, trocando os quartos de luas, e o campeiro dá seu sangue por coisas que não são suas, e o campeiro dá seu sangue por coisas que não são suas, por coisas que não são suas. Melodia, letra, interpretação. Obrigado. Maravilhosa, é um, né? Trabalho inédito, né? Essa tá... Primeira mão. Primeira mão. Bah, muito bonita mesmo. Assim, retrata realmente a realidade, né? Esse, o autor da letra se chama Gargione Ávila, ele tem CDs de poesia, mora em Rio Grande, e tem um vozeirão, recita maravilhosamente. Nossa. E declamação é para qualquer um, né? Com certeza. Ele fez uma participação, se não me engano, no CD Gaúchos, tem uma canção lá, um chamamê que é o Robledo cantamos, que ele, que ele fez um recitado, quando Poncho Botaculo. E aí, em relação à tua escolha das letras, né? Sim. Tu tens um lado mais raiz,
mais campeiro. É tudo de tudo um pouco, assim, né? A letra que fala de campo, eu gosto, a letra que eu me identifico, né? Geralmente, às vezes, o poeta vem com uma letra muito bonita, mas falando de uma outra parte, assim, que já não me identifico tanto. Então, eu já não coloco melodia, assim, né? Mas, geralmente, letras falando de campo, falando de lida de campo, falando de amor, né? Tá, tu faz também. Tá, então, tu tem, também, tu gosta, né? Porque às vezes fica pensando, não, ele é campeirão, né? Ele não canta essa parte mais romântica. Não, mas não, tu também... Na realidade, transita por ali. Na realidade, a música nada mais é do que a gente, né? A gente tem dias que gosta de ouvir uma música mais embalada, não prestar muita atenção na letra, tem outros dias que a gente gosta de ouvir uma música, uma milonga mais introspectiva, com uma letra com conteúdo mais forte. Então, tem dias que a gente está feliz, tem dias que está triste. Então, acho que a música é o externar, claro, os nossos sentimentos, né? E aí, quando eu te convidei e a gente conversava, né? Tu dissesses que tens algumas letras, né? Inclusive musicadas. Sim. E muitos intérpretes que já passaram por aqui, tudo, eles dizem, não, tá na gaveta. Fiz duas, fiz três, não me animo. Mas é difícil para ti, no caso, escrever a letra? Tu tem mais facilidade na música, mas porque tu já tá acostumado... Fazer mais isso? Eu tenho facilidade com a música, que foi um lado meu que eu sempre trabalhei, o lado de compor, né? Não o lado de escrever, porque eu sou bem crítico, assim, com letras, e a gente tem hoje no Rio Grande do Sul uma gama vasta de poetas que escrevem com uma propriedade do que estão falando, com muita imagem poética. Então, raramente eu escrevo, gosto até de escrever uns versos, né? Mas é que tem tanta coisa boa, assim, para ser musicada, que às vezes, né, a gente meio que se acanha, né? Tá, mas tu vai tocar para a gente cantar uma tua? Eu tive uma felicidade no Festival de Laje, Santa Catarina. Eu escrevi uma letra chamada Jesus Maria, falando de um rodeio de Córdoba, na Argentina. Escrevi ela em espanhol, gravei junto com o uruguaio Libre Bermudes, que mora aqui em Pelotas. Sim. E aí passei, foi a primeira vez que passou uma letra e música minha no festival, na Sapecada, no festival de Santa Catarina, um festival concorridíssimo. Super conhecido. Né, conhecido. Uhum. Depois eu passei uma letra e música minha numa comparsa, também, falando sobre imagina. Esquila, e essa da comparsa não saiu o CD, eu acho que não, ela continua inédita. Né? E tem algumas coisas, como tu disse, na gaveta, umas letras e músicas minhas. Né? E aí tem uma também que é inédita, que eu nunca cantei em lugar nenhum, que se chama Teu Rumo, que é uma letra e música minha, que o tema dela é o peão pedindo as contas na fazenda e indo embora para encontrar o grande amor da vida dele, né? E construir uma vida junto com ela, né? E aí é o teu rumo, né? Que o rumo do peão seria... Seguir e aprenda. É. Tá, e é essa que tu vai cantar pra gente? Essa que eu vou cantar. Essa Nossa, inédita também, viram? Uma coisa que tá boa hoje. E a música tem essa magia porque... Isso deve acontecer com outras áreas também, com a pintura, com certeza, com quem escreve roteiros de teatro, essas coisas. Porque tu tem aquela vontade de compor, eu acordei com uma vontade de compor, não sabia o que ia sair, né? E aí foi saiu, né? Mas... Deve ser uma maravilha, vamos ouvir então. De gado manso se debruça pela estrada, adornando amores, cicatrizando dores por coxilhas e canhadas. Se veste de pasto e sangas pelos fundões de invernadas, varando distâncias, acalentando as ânsias em noites enluaradas. Eu busco teu rumo, ranchito barriado, meu céu de capim. Abrigas um olhar que sofre no andejar deste gaúcho, enfim. Eu acreditei em teu rumo, e é por isso
que eu vim. Toco por diante minha vida pelo caminho. Na lenta constância deixei a estância, meu mundo é teu ninho. Cuscada latindo, presente a chegada, vestindo alento, vestindo de quem findou a jornada. Eu busco teu rumo, ranchito barreado, meu céu de capim. Abrigas um olhar que sofre no andejar deste gaúcho por fim. Eu acreditei em teu rumo e é por isso que eu vim. E é por isso que eu vim. E é por isso que eu vim. Nossa! Que coisa bem linda! Obrigado. Aí, da né? Onde que tu me tira céu de capim? Que figura de linguagem, que coisa maravilhosa. E ela te surge assim? Vem toda ela? É, essa veio pronta. Essa veio pronta, como se diz, né? Mas às vezes não, às vezes vem um pedaço e para e tranca. A melodia geralmente vem toda, é raro assim. Sim. Né? Mas letra sim, é... quando vem toda a letra assim, vem... Nossa, maravilhosa! Mas é uma coisa louca. Assim, não, mas o que é curioso é que todo compositor é a mesma forma. Assim, vem assim, o trabalho, vem, escreve tudo. É uma coisa muito louca. É dom, né? É, não é aquela coisa assim, hoje eu vou compor. Sim. Não. Às vezes tu tá até dormindo, te acorda num sonho, alguma coisa assim. É. Tem algum lugar, tem que já estar escrevendo. É, já tive letras assim, que eu digo, tem que musicar, preciso musicar aquela letra, tem que mandar pro festival tal, e não tem como. Fica, sei lá, dias na volta, não sai nada. Não sai. É, e às vezes... Não, e a gente que é jornalista também, às vezes, para escrever um texto... Um texto, é a mesma... Fica pensando... Tô afim, aí vai lá em 10 minutos tu consegue fazer, né? É a mesma sintonia, o jornalista e o músico, o poeta, é a mesma sintonia. Tem dias que tá ali, sai tudo. É. Né? E da onde que vem... tu chegasses a estudar violão... Ou não. Ele é um instrumento que já veio contigo de criança, assim? Não, eu quando da eu, família. É, quando, não, na minha família não tem. Não tem ninguém, não tem nenhum músico. Eu tinha um tio-avô que gostava de cantava nessas músicas mais boêmias, antigas, assim, né? Mas que eu me recorde, assim, eu não consigo. Eu me lembro dele cantando, mas eu não consigo me lembrar da voz, não consigo me lembrar assim da. Né, mas devia ser bem gurito, bem guria. Era bem novo, assim, né? E não. Pelo lado do pai do meu pai, do meu avô, ele era uruguaio, né? Diz uma amiga da família já falecida que o meu avô tinha um irmão que cantava, né, no Uruguai, mas isso aí não tem como que pena saber, que a gente né? se perde gente essa perde, coisa, né? essas perde, referências, né? Essa referência, porque a gente só desses comentários, assim, né? Essa raiz de artística da família, assim, né? E tu tem alguém, assim, quando tu iniciasses, olha... Eu gosto desse cara, esse cara não é um ídolo, mas é onde eu me reconheço. É uma referência, uma grande fonte de inspiração para o meu canto, né? No início, assim, o primeiro contato foi Luiz Marenco, né? Foi quando eu entrei para a escola agrícola, eu tive contato com uma música que era Destino de Peão na voz do Luiz Marenco. E aí, me aprofundando, descobri que Destino de Peão era do Neo Guarani. Uhum. E aí, conheci o trabalho do Neo Guarani, uma coisa foi puxando a outra. Aí, conheci o trabalho do Marenco, do intérprete, né, que estava ali. Depois vi que o Marenco era um compositor fantástico e de uma identidade enorme, né? Eu costumo dizer que o Marenco ele é um marco, né? Existe um marco divisor da música regional gaúcha e o Marenco é esse marco. O Marenco... Uma lenda viva, né? O Marenco,
porque já existia Noel Guarani, Senair Marcá, Pedro Hortaça, Jaime Caetano Brau fazendo a música de raiz, mas não tinha, não chegava nesse, não chegava até nós, né? Quando veio o Luiz Marenco, já tinha, acho que, uma projeção de mídia melhor. Uhum. E o Marenco deu orgulho, né? O Marenco nos deu orgulho de botar uma boina, de uhum. nos piocharmos, né? Porque até então a referência que a gente tinha de música gaúcha era uma música mais cômica, mais, uhum. né? mais de deboche, assim. Mais de bailão, né? Tem as músicas de baile com é, não, até não é nem de baile, assim, mas tu fala bailão mesmo, né? Uma coisa mais, é, né? Porque é. O baile é maravilhoso, mas, né? Sim, mas é. Mas uma música mais, é. E aí veio essa música mais introspectiva, mais cantada, assim, das regiões do campo, assim. Não sei explicar, só sei que foi amor à primeira vista com esse tipo de música e não me vejo fazendo outra coisa, não sei isso, né? E quando que começa e surge para ti essa ideia de ter um estúdio? Eu montei, não me recordo quantos anos atrás, para eu gravar as minhas canções, né? Como eu mencionei, sempre produzindo, né? Eu digo, e gravar, às vezes, em estúdio sai caro, assim, né? Pagava para gravar, e às vezes o cara tinha que escolher qual que ia gravar, né? Porque, e com horário. Com horário, é uma coisa um pouco estressante. Corrida, né? E aí montei esse estúdio para gravar as minhas músicas. E aí os colegas começaram a gostar e começaram a gravar, e tá aí, já faz alguns anos que tá, já tem muita gente passou por lá. Nossa, gravando, referência, né? Grava, é. E eu fiz diferente, né? Eu, claro, diferente não, tem outros estúdios que fazem, mas eu estipulei valor fixo, né, pra gravação, porque eu sou músico, eu sei coisa chata tu entrar pra dentro e ficar cuidando do relógio, então a arte não pode deter a arte nesse sentido, né? Então paga um valor fixo e tem o tempo livre pra gravar, se dedicar à obra, né? É, não, e é bem, e eu, vários que tiveram, já passaram por aqui, quando a gente estava no outro estúdio também, sempre, não, a gente está gravando lá no estúdio do Rui, a gente está... Caminhante, é isso mesmo. E em relação, que eu tenho aqui também anotado, que agora tu também és jurado de algumas aqui, tipo o Sexto Canto do Barril, como é que vem isso também, de sair da frente do palco para trás e ficar julgando? É uma coisa, não sei, eu fui poucas vezes jurado, né? Eu fui agora, quando fui a Frederico Westphalen, foi a última vez, a vez mais recente que eu fui, né? E Frederico Westphalen tem um festival, que é o Canto do Barril, que é interessante, que ele é um festival para as novas gerações. Então, realmente, um festival que incentiva as novas gerações. Ah, coisa legal isso. Que hoje, a gente tem inúmeros festivais no Rio Grande do Sul, e tu lê o regulamento que diz que é para incentivar as novas gerações, e o que tu não vê a nova geração no palco. Tu vê pessoas antigas, sempre os mesmos, né? E o Canto do Barril, não. O Canto do Barril, ele dá uma estrutura de um festival profissional, uma estrutura que poucos festivais têm no Rio Grande do Sul, para os novos talentos, para as categorias PIA, para, né, os adolescentes cantar. E julgar é legal, na realidade, né, é uma mostra, né, porque eu acho que a arte, quando ela é feita com coração, ela não merece ser julgada, né, ela tem que ser admirada. Né? É, mas e é também o reconhecimento de uma carreira. Não, com certeza, é o reconhecimento. Ali no júri eu tive ao lado do Ernesto Fagundes, né, da família Fagundes, pessoa que eles têm uma trajetória enorme, né, nos festivais, né, na música regional gaúcha, né? Com certeza, como tu disse, é gratificante, sempre vai ser, né? E aí eu queria te dizer, gente, que a gente já vai para o intervalo e te convidar para assistir, que a gente tem um quadro que é o Te Aproxime. Esse quadro, as pessoas, através do WhatsApp, que é o 53 991 44 4735, está aparecendo aqui na tela, mandam vídeos, mandam fotos de cenas rurais, de flagrantes, de coisas interessantes. E me mandaram um vídeo que é Se os animais falassem e fossem gaúchos. Isso mesmo, ele é muito legal, acredito que vocês vão gostar. E é do Marcelo, lá de Camaquã. Confere aí com a gente. Vamos mostrar o filhinho do papai pra todo o Brasil. Olha a caretinha dele. Bem que me falaram pra não tomar chimarrão antes de dormir, tchê. Tô mais ligado que radinho de preso. Tu calcula eu, tchê, que tomei chimarrão, café e guaraná cerebral.
Ah, tu é louco, tio, vai morrer. Zé! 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 Ô Zé! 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 Ô Zé! Eu não consigo compreender por que é que as prendas não me notam, tio. Eu faço um churrasco bom, levo... Mas enfim, não consigo entender, tio, é um mistério. Tu já preparou o mate? Então, tio... A água tava gelada e eu fiz um tererê. Tererê? Tu tá louco? Mas se acalma, é só um tererêzinho. Chinelão, tua sorte é que eu não tô de facão, tia. Alguém te chama os brigadiano? Deixa eu te contar uma piada aí, guri. O gaúcho foi bem bagual do médico, aí o médico falou pra ele... Teu estado não tá bom, tia. Aí o gaúcho puxou o revólver e falou... Respeita meu Rio Grande. Respeita meu Rio Grande. Zé! Zé! Ô Zé! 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 Me deixa analisar aqui, deixa eu ver. Vamos ter que trocar os pivô e botar uma chapa, tchê. Eche. Tô avaliando aqui, parece que tem um pedacinho de chuleta aqui, deixa eu ver, deixa eu tirar, tá bem preso, deixa eu ver. É chuleta mesmo, é um pedacinho de chuleta, che. Deixa eu avaliar o cheiro agora. Ei, ai, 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 me baixou a pressão. Che, me baixou a pressão. Achei uma bergamota aqui, chefe. Vou pegar essa bergamota. Essa é minha. Eu achei a bergamota. Sai que essa bergamota é minha. Te arranca daqui que eu vim lagartear. Sai de cima das minhas paletas que... Eu vim lagartear para aqui. Sai. Sai tu, magrão. Tá, mas que foi que comeu todo o salsichão? Eu não sei, chefe, mas eu vou procurar quem comeu tudo e vou sentar o laço. É de CTG? Ah, não era o Zé. É o Enio? É o Enio. Enio! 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 Fala, galera! Nós somos o... Valeu! Isso, né? Bem engraçado. O pessoal tem criatividade, né? E é bacana essa interação, né, do público com o programa. Isso é fantástico, né? É, a gente tem esse quadro que é, então... O Tchá Proxega Tchê. E por WhatsApp, você pode mandar também sugestões de assuntos, de pessoas que vocês gostariam de que tivesse aqui, vários artistas, pode ser no artesanato, culinária, um artista da sua cidade. O que, que vocês estão achando do programa? Então, não esquece, é o 53-991-444735. Agora a gente vai para um intervalo, é rapidinho. Se tu não fez o mate, vai lá, faz. Convida a galera que tá aí na tua volta, que a gente, em seguidinha, tá aqui de novo. Ser prenda vai muito além de colocar um vestido bonito, fazer um penteado elegante e frequentar o CTG. Ser prenda é honrar toda a história e tradição de um povo. É deixar um legado para a juventude tradicionalista do Brasil. Ser prenda é dançar um chamamé no galpão sem nunca deixar de lado a delicadeza, a beleza e o encanto. Para isso tudo, procuro conforto, segurança e inovação. E encontrei na sapatilha de dança Guria Campeira. Pense num lugar onde você encontra tudo o que está precisando, desde a confecção masculina e feminina, a cama, mesa e banho, tecidos e tapetes nas melhores marcas e preços do mercado. Essa é a Casa Blumenau, que há 40 anos se consolidou na região sul. A marca Santista é parceira e apresenta o espaço do sono. Afinal, ambas se preocupam com qualidade, ótimos preços e opções de produtos. Casa Blumenau em Pelotas e São Lourenço do Sul. Oh,
Buenas, meus amigos, eu sou o cantor Marcelo Oliveira e assistam o Entre Paisanos todos os domingos às 11 horas da manhã na Top TV. Às vezes pressinto um aroma em visita, uma vontade infinita de um singelo abraço. Meus desejos enganam no perfume sentido, velando o sorriso que eu sempre disfarço. Só os mates que sabem dos caminhos do peito, que dizem respeito às inquietudes e ânsias, descobrindo o segredo que a gente traz guardado na alguma lembrança. Sendo endes as notas sonoras, campo afora em vida e fé, transcendendo o encontro sereno pelo perfume de um chamamé. Meus desejos enganam no perfume sentido, velando o sorriso que eu sempre disfarço. Só os mates que sabem dos caminhos do peito, que dizem respeito às inquietudes e ansias, descobrindo segredos que a gente traz guardado na alguma lembrança, trazendo endes as notas sonoras, campo afora em vida e fé, transcendendo o encontro sereno pelo perfume de um transcendendo o encontro sereno pelo perfume de um chamamé. Quem sintonizou a TV agora, nós estamos com mais uma edição do programa Entre Paisanos. E quem está ao meu lado é um músico, intérprete, compositor, Rui Carlos Ávila. No primeiro bloco, ele conversou um pouquinho sobre a carreira, sobre alguns trabalhos já desenvolvidos, os 4 CDs já gravados, e falamos um pouquinho também desse CD, dessa obra que está sendo construída depois de 10 anos de não fazer um trabalho solo, que é o legado, né? Mas, se tu pegou agora o programa, ele é reprisado terças e quintas, às 7h30 da noite. Depois a gente posta no canal do YouTube, do Entre Paisanos, compartilha nas redes sociais. Vai lá, repete, vê de novo, ou vê todo o programa, que está valendo a pena. Ele é excelente. Rui, em relação a essa música que tu apresentou agora no segundo bloco, ela faz parte desse novo trabalho? Faz parte do CD, se é um chamamê, existem outros ritmos, milonga, rasguido doble, uma vaneira. E todas as letras são do Átila Duarte, um poeta natural de Encruzilhada do Sul, que hoje mora na cidade de Porto Alegre, um amigo de longa data. Então todos os poemas são de autoria dele e as melodias são minhas, né? Nós gravamos em Frederico Westphalen,
quando eu morava lá ainda, todo instrumental, foi Pedro Terra, que inclusive já teve aqui no programa, o Pedrinho, botou todo o instrumental. Inclusive, vou te cortar, mas estás gravando um CD dele, né, isso, lá agora, no teu estúdio. Isso mesmo. Agora, ele ficou de vir aqui. É, agora ele está fazendo o CD dele, estamos gravando aqui em Pelotas. E estou feliz com esse trabalho legado, porque ficou um trabalho muito bonito, assim, as letras do Átila, os arranjos do Pedro, fez uns arranjos fantásticos, é violão, baixo e gaita de botão. Então está um CD bem legal mesmo, músicas mais românticas, músicas mais campeiras. E aí estamos nessa parte, agora finalizar a mixagem, masterização, depois partir para a parte de fotografia, que vai ser encruzilhada. E aí fazer a parte gráfica. A voz já foi colocada. A voz eu ainda não botei, né? Tá todo instrumental gravado, agora eu tenho que colocar a voz, fazer mixagem, masterização, para fechar o CD matriz e depois bater as fotos, fazer a parte gráfica. E depois vai para a fábrica para fazer a prensagem, a primeira tiragem de 1.000 cópias. Né? Tens uma previsão, assim, de quando que ele vai estar para acesso para as pessoas? A ideia é lançar ele no início do ano, né? Que eu tenho essa concepção para mim, que as pessoas às vezes trabalham um CD com aquela pressa de lançar para o Natal, por exemplo. Mas só que o Natal tu tem em dezembro e depois virou, o CD já é velho, né? Já. Porque automaticamente é do ano passado o CD. Então lança em janeiro, que tu tem um ano inteiro para trabalhar ele, né? E por que a música, por que o título Legado? Foi tu que escolheste? Nós não tínhamos título e aí ficamos pensando num título interessante e aí me veio o Legado, né? Eu comentei com o Átila, ele adorou, gostou, mas depois nós fomos nos dar conta que entre os poemas dele já tinha sido mencionado, cantado, Legado. Então fica no subconsciente da gente. Né? Nada é por acaso, né? Tem uma letra dele que ele escreveu que fala Legado, e aí estava ali o nome e a gente não tinha se dado conta, né? Ficou, né? Ficou bonito, né? Ficou... E tens mais algum desse CD? Eu não sei se tu quer cantar de outro. Tá o teu gosto. Aqui tem uma música que eu vou fazer, uma parceria minha com o Márcio Nunes Correia, né? Que é um grande poeta, hoje professor da Universidade Federal de Pelotas, curso veterinário. E é um amigo também antigo, tenho várias parcerias com ele. E essa aqui era uma poesia que ele tirou alguns versos e eu musiquei, que foi no CD Voz e Guitarra com Arthur Bonilha. Essa é uma música que eu nunca cantei, assim, cantei em lugar nenhum. A gente aqui está sendo privilegiado, né? Ela tá no CD. Te agradeço! A exclusividade, nossa, muito honrada. Ela tá no CD, mas eu nunca cantei ela, assim, ao vivo, nossa, pegar o violão. E é uma música que o pessoal fala bastante, que se chama Borboleta e a Dor. É um poema lindo, né? Não, o título já é maravilhoso. E eu gosto da música cantada e recitada, assim, uma coisa mais antiga, assim. É um, mais intimista. É um estilo que é legal, né? Eu gosto. Ali sobre meu basto, depois que desencilei, vi uma cena e pensei, que simples coincidência. Uma borboleta a fazer querência, bem onde passo sem chão, colorindo minha visão, dando paz a este momento em que me voltou um pensamento que antes eu tinha gasto. A borboleta tinha nas asas mais que o dom de voar, me fez parar, me fez sonhar, dando alce à minha mente para um alguém que simplesmente eu já não podia sentir, eu não podia ouvir, eu só sabia ir penando quando eu voltava lembrando do campo. Chegando em casa, a borboleta tinha nas asas mais que o dom de voar. Porque vieste, borboleta, agora que soltei o pingo, ia campear respingos de risos pelo galpão, o mate de algum irmão, parceiros dos mesmos talhos, que sempre criam atalhos pela alma do cristão, que sente em seu coração doido dando gambetas. Porque viestes, borboleta, agora que soltei o pingo. Loucura, gambetas e escarceios, muito mais que as tuas asas, que vivem pedindo vaza até pro vento, pras flores. Todos que perdem amores têm suas verdades razões, maneadas nas emoções, nos atos ou em dilemas, ou na intenção de um poema com saudades pelo meio. Thank you.
borboleta tinha magia no brilho da sua cor, no corpo esguio e sem calor, que demudava de posto, talvez acaso ou por gosto, ia buscando espaço por sobre o tento do laço, no loro ferro do estribo, e eu ali sensitivo, deixando passar o dia, a borboleta tinha magia no brilho da sua cor. Borboleta muda de rancho, te peço que vá embora. Há tanto campo lá fora, querendo por tua cor. Pra mim só trouxestes dor, mas ausência pra este peito, e não repete este feito. Faz este verso rogando, deixar meu olhar lagrimando contra a baeta do poncho. Loucura, amigo, ainda não conclua, que eu venho tendo estas coisas hoje, bombeando esta mariposa pousada no meu arreio. Ontem, cuidando o freio, eu vi o sorriso da amada. Tresontonte, na picada, eu vi os lábios numa pitanga. Os olhos eu vi na sanga e o mel dos cabelos na lua. Borboleta, muda de rancho, te peço que vá embora. Há tanto campo lá fora, querendo por tua cor. Pra mim só trouxeste dor, mas ausência é pra este peito, e não repete este feito. Faço esse verso rogando, deixar meu olhar lagrimando contra a baeta do poncho, contra a baeta do poncho. Barbaridade. Que um monte de figura de linguagem. Eu fico impressionada com as letras nativistas, né? Como elas são trabalhadas. É impressionante, né? Como são lindas, assim, né? Porque a música nativista, ela vai contra a realidade atual, né? Porque a realidade atual, se a gente pegar músicas a nível mundial, né? Pegarmos letras em inglês e tanto letras em português, hoje... Não diz nada. Não diz nada, né? Não. A música... É um refrão chiclete. Ela é pro corpo só e não é pra cabeça, não? Né? E a música nativista, não. Ela se mantém, né? Isso é fantástico, né? A música argentina, a folclórica argentina e uruguaia também tem esse linguajar autêntico. Eu gosto particularmente, né, puxar a brasa para o nosso lado, mas essa música, ela nos faz pensar, ela nos toca, ela faz a gente raciocinar, refletir, né? É uma música que ela vem e ela entra, mas ela, quando sai, ela deixa alguma coisa, né? Dá um recado, né? E te faz pensar, né? É uma coisa maravilhosa, assim. Espetacular. Bonita, né? Bonita. E agora eu vou dar um tempinho contigo, só para a gente falar um pouquinho dos apoiadores, né? Que sem eles, né, nós não estaríamos aqui. Então vamos falar primeiro, eu vou falar até com o Zé aqui, cinegrafista. Vamos começar com o que, Zé? Vamos começar? Ah, ele está me dizendo para a gente começar com a Guria Campeira. Então, a Guria Campeira, ela simplesmente nos veste os pés, como eu falo, né? E aí, um modelo maravilhoso, é um modelo que tem várias cores, macio, confortável, dá para usar no meio rural, no meio urbano. Essa é uma cor caramelo, ela é em... couro mesmo, com aquela telinha, até para refrescar o pé, porque às vezes a gente fica com o pé úmido e tudo. Dá para verão, dá para inverno. Espetacular. E você encontra a Guria Campeira, né, que é de Novo Hamburgo, nas melhores correarias do ramo e nos sites e redes sociais que a gente está mostrando para vocês. Agradece muito. Se o Zé puder mostrar aqui um meu pé também. Essa aqui é de couro suíno, né? Couro suíno. Ela é toda, até vou aqui, ó, abrir para vocês verem. Ela é toda de pele, né?
também um saltinho bem baixo, dá para andar em qualquer lugar, é macia, é confortável. Então, para o que você precisar. E nelas não tem só calçados, que já seria um espetáculo. Elas têm, eu vou mostrar para vocês, que eu fiquei encantada com o que eu recebi deles lá, do Luan, o proprietário, que são as bolsas, gente. Olha que coisa bem linda essa bolsa da Guria Campeira. Aqui no detalhe que eu estou mostrando aqui com é couro também, couro suíno. A alça dela aqui, ó, que eu vou botar, é couro suíno. Aqui também. Vamos abrir para mostrar para vocês aqui. Aqui dentro. Ó, ela é toda forrada. Ela tem bolso aqui. Ela tem para colocar o que você quiser, chave, celular, aqui desse lado. Super bonita, moderna, para o campo, para a cidade, para onde você quiser. Super chique, super fina. Então, não é só calçados Guria Campeira. São bolsas, a gente vai estar mostrando depois carteiras. Eles têm o que de melhor. No próximo programa, a gente vai estar mostrando também umas bolsas, sacolas, que também são lindas. Então, a gente agradece muito o pessoal lá de Novo Hamburgo, que é um dos nossos apoiadores. Outro apoiador é lá de Viamão, são os acessórios Flor de Lis. As gurias ficam loucas, eu sei disso. E que é um ótimo presente. Também toda em couro, cheia de berloques, de pingentes. Tem cavalo em madrepérola, tem relho, espora, botas. Aqui, ó, um chapéu, couro. Aqui em cima, a cabeça de cavalo já é outra pulseira com couro. Desse outro lado, vamos mostrar aqui, Zé. Aqui é um estribo, né? Não é estribo, Rui. O que é isso aqui que agora me peguei? De botar espora. Essa aqui, ó. É como se fosse uma espora que a gente coloca aqui. Coloca na bota, gente, tá? Então, em vez de estar espora aqui, eles colocaram, né, um strass, um fecho, ó, bem gaúcho. Aqui também a flor de lis, o cavalo. Para cima, o nosso chimarrão, a nossa bebida típica do gaúcho, né, que é a cuia e a bomba. Então, assim, o que vocês pensarem em acessórios, são exclusivos, são folhados a ouro, não preteiam. É na Flor de Lis, com a Cristiane Morgeró. São encontradas também nas melhores correarias. E estão passando as redes sociais, que você pode entrar em contato direto com ela, pedir o que você quer, que ela faz, assim, magistralmente. Kim Pelotas, nossa parceira de sempre. A Blumenau, a loja da boa compra, que veste você e sua família, que tem a matriz em São Lourenço do Sul e a filial aqui em Pelotas. A gente agradece também eles, que já vêm com a gente há 10 anos, inclusive com outro programa que eu apresentava. A gente agradece muito o Walter e a Alice. Se você quiser ser um dos parceiros, mostrar a sua marca num programa de credibilidade, de qualidade, que mostra todo o universo gaúcho, principalmente aqui da metade sul, para toda a região e o estado, através do nosso canal do YouTube, entre em contato também pelo WhatsApp 53 991 44 4735, 991 44 4735. Te garanto que tu não vai te arrepender. Rui, tens algum apoiador que tu querias falar, ou algum contato teu para as pessoas que quiserem te contratar? Deixar um contato, né, o meu contato, que é o 53 981 127144, né, o 53 981 127144. Tá aparecendo também na tela. O contato para shows, né, para gravações no estúdio também. Tu também tem redes sociais, inclusive tem uma página no Facebook. Sim, Rui Carlos Ávila, ali me acha. Simples, bota ali. Existem poucos que assim.
com esse nome. E de Erval, menos ainda, menos ainda. E aí, assim, ó, em relação a shows, tu também tocas com outros artistas, tu fazes shows em várias cidades aqui do Rio Grande do Sul. Tá. Agora com o projeto novo, né, no CD Legados. Já tem planejado, né, voltar de novo, né, a tocar. Pra estrada. Né, voltar pra estrada, tocar nesse Rio Grande aí. E o que vem mais pra nós? Que a gente quer, a gente tá falando, mas a gente quer música. Vou fazer uma letra de música minha que se chama... Nossa, a gente tá tendo sorte. Cheia de Baldas, que é um chamamê bem pra cima. E o Alexandre Taveira, de Rio Grande, gravou essa música. Quando ele gravou, ela era inédita, né? Tá no CD dele ali, da cidade de Rio Grande, meu amigo Alexandre Taveira. E aí eu vou cantar um chamamêzito. É, vamos lá. Abano Pala, já na chegada, alma lavada pra bailar um chamamê. Venho de longe, louco de sede, não me tenteia que é pra não pagar pra ver. Se uma morena me atira um beijo, mas que gracejo no compasso da paixão. É lua cheia, cheia de baldas, mas não assusta o tranquear do coração. Morena, flor do rincão, há muito tempo que eu estou em tuas mãos. Não se admire se um dia eu chegar na lua nova e velhos sonhos pra cantar. Morena, flor do rincão, há muito tempo que eu estou em tuas mãos. Não se admire se um dia eu chegar na lua nova e velhos sonhos pra cantar. Um mês inteiro com a lembrança e a esperança de afogar a solidão. É dura lida pra um peão de estância que ergue seu mundo com um par de rédeas na mão. Seu bolicheiro me serve um trago que eu me encoraje e puxo a prenda pro salão. Ó, minha linda, o pingo é manso, eu te garanto que não vais passar do chão. Morena, flor do rincão, há muito tempo que eu estou em tuas mãos. Não se admire se um dia eu chegar na lua nova e velhos sonhos pra cantar. Morena, flor do rincão, há muito tempo que eu estou em tuas mãos. Não se admire se um dia eu chegar na lua nova e velhos sonhos pra cantar. Ah, bom pra dançar, hein? Fandango, que desapareceram, né? É, mesmo, né? A gente... Agora até tem alguns CTGs meio se reerguendo aqui na região, mas eles são mais voltados hoje para concurso, né? Pois é, né? Os bailes foram se apocando, né? Uma pena, né? Porque... Era uma coisa bem família, né? Um local que participavam todos, né? Falou tudo, né? O movimento tradicionalista, os CTGs, sempre foram ambientes familiares, né? E sempre foi bom estar ali, né? Estar ali indo num baile ou indo cantar. Uma energia muito boa, né? Sempre foi, né? Ia desde o piazinho até, né? É. Os mais velhos. É. Espero que tenha alguns mesmo que estão, assim, se reerguendo. Não só ficando só com a invernada artística, mas também voltando à campeira. É, eu acho que falta incentivo também, né? Faltam políticas públicas voltadas para a cultura gaúcha. Eu acho que
que caberia ao governo estadual criar um incentivo para as escolas estaduais, municipais, botarem na música a música regional gaúcha, né, para ensinar o que é o linguajar, porque às vezes a pessoa nem, né, sabe. Às vezes gosta, mas não entende. Sim, os lá de cima não entendem, mas os daqui também muitas vezes não sabem. E aí a pessoa não é obrigada a saber, então faltam, claro, políticas públicas para ensinar esse pessoal a saber o significado de determinados termos gaúchos para quando escutarem uma música entender, e para isso não se perder, ensinar as pessoas a gostar. Se a gente gostar saber da nossa da cultura, história, né? Podemos gostar de várias culturas, não é vergonha gostar, claro, de outras culturas, mas temos que conhecer a nossa primeiro, né? Saber, sim, da nossa. Né? E aí para ver se gostam ou não, mas ter, sim, essa possibilidade desse conhecimento, né? O único jeito são políticos, eles que detêm o poder de ir mais longe, né? Quem sabe, né? A gente vai agradecendo, né? Você que ficou do outro lado e sabem que tem um encontro marcado com a gente nas reprises, né? Terças e quintas-feiras, às 7h30 da noite. Também no canal do YouTube, onde todas as edições são postadas e a gente compartilha nas nossas redes sociais. Agradece muito o Rui Carlos Ávila. E a gente se encontra no próximo programa, na próxima edição. Mas é claro que vamos terminar, ele nem está sabendo, com uma outra música, né, desse maravilhoso artista que nos deu a honra de participar dessa edição do Entre Paisanos. Eu que agradeço, assim, não faz o que um mês que estou em Pelotas e já vira teu programa, já ter esse. Não, quando eu fiquei sabendo, eu digo, vamos chamar o Rui, voltou, vamos chamar. É bom, e sejas, né, muito bem-vindo. Obrigado. De volta aos pagos. Muito mais sucesso ainda. Muito obrigado. E as portas aqui estão sempre abertas. Eu que agradeço, desejo vida longa ao Entre Paisanos, desejo muito sucesso agora com o canal aberto, que tu colha, que a gente veja colher grandes frutos e a gente possa estar juntos, né, nessa caminhada, porque eu acho que o teu programa tem uma importância fantástica, né? Nesse meio todo de globalização, nós falarmos de cultura regional, falarmos de arte, é fantástico, porque se a gente olhar a força que a música nordestina tem, né? Então acho que nós temos uma música rica em poesia, em melodia, em dança, em culinária, em artesanato, e eu acho que isso não podemos deixar morrer, né? Tá, obrigada, que assim seja. Fazer um chamamé então, Borralhos do Tempo, que está no meu primeiro CD, Roberto Lussardo e Vasco Veleda, né? Foi num domingo, eu me lembro, que senti raiva da vida. A mocidade perdida, nos corredores do vento. Apenas dor e lamento, apenas dor e lamento. Tempo e mais tempo perdido. Por muitos anos a fio, cabresteou-me a ilusão. Fui ficando qual xergão, nas varas do tempo rio. Caroneado, basteriado, o lombo todo esfolado e os pelos em arrepios. Cheiro a suor de cavalo, cheiro a pasto e chão molhado. Cheiro a sorriso emprestado, pero se hay que pagar. Mas vale cada trocado de um tempo que hoje é finado. E eu tento ressuscitá-lo. Cheiro a suor de cavalo, cheiro a pasto e chão molhado. Cheiro a sorriso emprestado, pero se hay que pagar. Mas vale cada trocado de um tempo que hoje é finado. E eu tento ressuscitar. Tempo ficou a história, algum tição galponeiro,
saudades de algum parceiro, pingos de amor na memória. O resto é conta relambória, o resto é conta relambória. Vai-se o tempo, cabordeiro, cheiro a suor de cavalo, cheiro a pasto e chão molhado, cheiro a sorriso emprestado, pero você aí quer pagar. Mas vale cada trocado de um tempo que hoje é finado e eu tento ressuscitá-lo. Cheiro a suor de cavalo, cheiro a pasto e chão molhado, cheiro a sorriso emprestado, pero você aí quer pagar. Mas vale cada trocado de um tempo que hoje é finado, eu tento ressuscitá-lo. Ressuscitá-lo.